Boa noite, Moura. Boa noite. Adivinha quem tá zoado da garganta de novo? Acho que eu vou ter que ir no médico amanhã. Tô zoadaça. Eu tava com as amigas me divertindo, mas eu passei a tarde inteira zoada. Tomei um remédio que eu tinha aqui, dei uma cochilada. Eu tô com dor de garganta e aquela sensação de corpo cansado, sabe? E o meu namorado não tá em casa hoje. Eu não fui no médico porque eu não gosto de ir no médico sozinha. E ele não tava aqui. Boa noite. Onde você tá aí, Fabiana? Hã? Você tá aprontando aí? Olha aonde eu tô pisando. Lógico que eu tô me segurando, tô cagando de medo. Eu tô no teto.